Pronto, só segurar. Se você botar a mão aqui de baixo, bota também. É. Para o pessoal, ó, continuando aqui, não é? A continuação da fogueira, não é? Que como a criancinha estava filmando, ela não soube filmar, né? Não soube. Se papai quiser também falar sobre também a origem, né, da fogueira, também pode fazer. Eu vou mandar brasa aqui, né? Dar continuação aqui, porque o meu sobrinho, ele foi fazer a filmagem e terminou. Porque o povo também não sabe, né? Fazer. Você não vai atrapalhando. Aqui não está falhando, aí eu estou fazendo a segunda etapa para você ver a finalização aqui da fogueira, né? Faz aqui só um pouquinho para você ver. Levante, meu filho, para você não se machucar aí. Filmou tu caindo, viu? Não é, papai? Aí, como é que se diz? Pode sair desse lado aí mesmo. É a fogueira Isso. de São João, não é? São João. É. Vai esse pedaço de pau aqui, vai. Vai. Botar aqui no meio. Esse não. Vai esse aqui, né? É. Fogueira de São João, pessoal. Então é aqui, a tradição. Aqui é assim, pessoal. Olha. Tem que ter sangue na veia, porque para pegar aqui, né? É pesado. É pesado. Então a gente tem que ter força Eu tenho força com ele. Isso aí foi. para fazer a fogueira. Esse pau ficou pequeno, viu? Esse? Isso aí, Esse aqui, né? não tá com uma mão. A outra cabeceira ficou pequena. Então aqui ó, a gente faz assim. E agora tem que buscar um pau para botar aqui e fazer a cruz. Fazer a coisa. Peraí. Então, pessoal, é isso aí, né? É o que a gente ficou mostrando aqui para vocês, né? Que é a fogueirinha. Hoje eu sei quem está filmando vai ser o Severino. Eu não sei dizer nem o nome, né? Mas cinegrafista, né? É. Não sei nem o que é. Mas é o filmador. Para mim é o filmador. Que está com o celular mostrando nós aqui. Fazendo aqui a fogueirinha, não é? Então, você aí, não é? Compartilhe, dá teu joinha, tá certo? E se inscreva no canal. Você que vai assistir esse vídeo, que está assistindo, se inscreve, tá bom? E nos ajuda a gente fazer vídeo bonito, que nem esse aqui, não é? É um prazer. Agora as fogueiras de São João é muita chuva, Chuva, né? muito milho Tempo verde. chuvoso aqui no interior. É uma coisa maravilhosa. E mais maravilhosa mesmo é a noite de São João mesmo, quando a fogueira está bem incendiando. O fogo está subindo. Não é, é uma festa assim. Vou fazer minha fogueira. Jesus está vendo tudo isso. Sim. Sei que Jesus está vendo isso. Tchau. Mas o povo faz isso como uma diversão, né? Às vezes rouba entre cruzeiro. Mas isso é tradução do povo. Costume, É, tradição, costume. Inventa o costume. Eu mesmo faço a fogueira, não é por isso não, eu faço por causa do sinal do nascimento de João Batista. Né? Isso, exatamente. Porque o sinal de João Batista, Maria Isabel, ela estava restante de João Exato. Batista. Isso, Maria estava. Então, Isabel, a outra é amiga dela, não sei se é irmã, cuidou para ela, falou com ela para ela ir saber qual era o dia, não, para tratar dela. Aí ela disse, mas Maria, Isabel, mas quando tu for ganhar esse menino, como é que eu vou poder saber se mora numa serra ou noutra? Então, exato, muito bem, é isso aí. Aí ela Tá disse, distante. não, quando ela estiver sofrendo as dores, é o dia certo, eu boto um foguinho no terreiro e a fumacinha sobe, quando você vê a fumacinha subindo, você pode descer que é hora.
Tá aí a história, né? Aí foi isso que Maria fez. E Isabel, quando viu lá a fumacinha subindo, que isso é que a fogueira faz a subir. Foi. É. A fumacinha subiu. Isso. Quando subiu, aí ela disse, é hoje, Maria está, Isabel hoje está o nascimento de João Batista, de João. João É, nasceu. o João está nascendo, já nasceu, hoje vou lá. Aí quando chegou lá, aí João Batista já estava nascido. Aí foi uma festa muito grande Pronto, pessoal, é isso aí, de né? João Batista. A fogueira, Então é o sinal, sinal. não é por folia não, é um simbolismo da uma história bíblica Bíblica, da história né? de São João Batista pela fogueira. Então, aí tá entendido aí, né? Então eu quero agradecer a vocês, não é? Se inscreva, não é? E no canal nos ajude para fazer mais vídeos da história, né? O canal Rádio da História, trazendo a história também, a origem da fogueira. É, para você, como você agora está sabendo, para quem não sabe. Um grande abraço e Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Aqui, seu Severino, né? Seu Severino tá, foi ele quem falou. Hoje eu estou com 81 anos. 81 anos já tem, seu Severino. Eu agradeço a Jesus Cristo, Espírito de verdade. Está com essa idade, está vencendo o problema, está conversando, está com um entendimento. Deu um problemazinho no pé, mas já fui 2 vezes a semana no médico. Mas o meu médico é o médico certo. O meu médico é Jesus. Médico Jesus de Nazaré, abaixo né? de Deus, Graças a tem o Deus. médico da terra que Jesus diz assim, eu vou fazer exame em você para eu cuidar da sua doença. Essa aqui não tiver jeito, eu boto você para o médico. O médico, você vai ao médico. O médico quem vai é a gente, depois do Senhor, eu vou ao médico, mas eu primeiro faço oração, Senhor, estou aqui, Senhor. Senhor, eu sou filho teu, Senhor, eu confio e eu creio, eu te amo e eu te adoro, porque só o Senhor é a minha vida. Graças só o a Senhor Deus. é o caminho, a verdade e a vida. Só Glória a o Senhor Deus, que me preenche, que me fortalece, de graça e bênção do Espírito Santo. Eu estou aqui, Senhor. Graças a Deus, serve. Então, quando eu vou ao médico, eu faço assim, não deixe eu cair no fundo do poço, Pai. Me ajuda em nome de que eu te amo. Então, eu faço isso. Eu não vou botar a cabeça em cima de médico e tá, se eu médico na primeira, eu vou naquele lá de cima. O médico dos médicos, o médico do o médico. Senhor Jesus. Aquilo é cheio de poder, Glória a Deus, cheio amém. de sabedoria, cheio de libertação. E já que o médico da terra, quando tem a sabedoria, ele já é dado pelo Senhor. Já vem, é Senhor, dom de Lá de Deus. cima que vem a sabedoria. Ele faz o quê? Ele estuda 10 anos. E esses 10 anos que ele estuda, ele gasta muito dinheiro. Gasta sim. Mas esse dinheiro que ele gasta, ele arranca todo de espinhaço da gente. Porque a gente está doente, né? A gente está doente e quando vai lá, ele tem uma farmácia acular. Ele aqui faz os exames certos da sabedoria que ele tem, dá o remédio, dá na doença, aí pega a receita, vai lá naquela farmácia lá e compra a medicina assim. Aí é chovendo de dinheiro em cima desse médico. Pois é. Como eu disse a Luciano, assim, ele estuda 20 anos. Eu digo, ele estuda 20 anos, mas esses 20 anos, quem dá o dinheiro é ele. Se não for a gente abaixo de Deus, ele não vai ter um centavo. É verdade, é. Então, pessoal, aqui a gente se encerra aqui, não é? Mostrando para vocês a fogueirinha já pronta. Já para no dia 23, porque coloca fogo nela na véspera. Só tá uns peidinhos de moça. Faltar umas bombinhas por aqui, né? Uns peidinhos de moça, uns beijos de moça, uns ratinhos, chuveirinho, né? Mas vai ser no dia. E é a cultura, né? A cultura é a tradição. Então, um grande abraço para vocês, né? Fique com Deus. E Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Um abraço a Helena, também a Gilberto, né? Se a gente pudesse, estaria aqui no dia, né? Para a gente festejar junto aqui essa tradição, esse momento junino aqui, não é? No nosso interior, na nossa roça, tá bom? Grande abraço, fique com Deus. E Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá bom? Então, queria agradecer a você, não é? Por você ser nosso inscrito, não é? Muito obrigada. E você que não é inscrito, se inscreva, tá bom? No canal, para que a gente possa continuar em frente, não é? Com fé em Deus, trazendo vídeo bonito
para você, mostrando as histórias, não é? Por isso que o canal Eu vou pegar já é canal Rastro da História. Grande abraço, Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Vou ver se eu acho um pedaço para botar aqui, ó.